Segura, neném! Você tá maluco? O que que é isso? Jovem, beleza? Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Fiote 013. E hoje, galerinha, segunda parte aí do vídeo, pé na estrada junto com os amantes dos baixos. E agora, né, gente, estamos indo lá pra vinícola, mano. Olha que lugar louco, doido. Caraca, chique, hein? Fiquei por último, né, galerinha, pra poder gravar os carros saindo pra vocês ali. E quem não assistiu a parte 1, assiste, porque, cara, ficou imperdível, mano. Cada celeiro um mais top que o outro, bebê. Você tá maluco? E agora, né, galerinha? Tá mostrando aqui que falta apenas 50 minutos pra gente tá chegando ao nosso destino. Então vou fazer o seguinte, pra prestar atenção aqui na estrada. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho de notificação, coloca na opção todos. Deixa o like logo no começo, porque eu sei que você vai curtir. E comenta, e no final do vídeo compartilha. Então só marcha, galerinha, prestar atenção aqui, ó, porque, ó, você tá vendo aí, né? Então, vambora. Olha que lugar lindo, galera. Não deu pra filmar anteriormente pra vocês, mas dava pra ver certinho, assim, ó. Coisa linda, mano. Ah, eu gosto, mano. Ah, vou registrar aqui pra vocês. Vamos ver aqui pra frente se tem outro. Ó, bonito, hein, mano. Casinha, tá vendo? Da hora. E ó, o silêncio, cara. Até desliguei o som pra curtir, ó. Mas estamos quase chegando, galerinha. Só bora. Aí, galerinha. Acredito que eu consegui chegar no lugar certo. Caraca, a roda inteira, velho. Nossa, mais louca que tem ainda. O que mais vem no rolê é as Tiger. De, né? É mais do que as BM, mano. Vou ter que ver, né? Se é em relação ao custo ou qualidade, enfim. Olha lá. E agora eu tô escutando os quadradinhos, então agora tá certo. Bora. Ó, galerinha. Filou na monstro, viu? Já tá derretendo aqui dentro. Eita, frio. Aí, ó. Ó, olha o trem. Vem passando nas águas da manhã. Ó, olha o trem. Ah, da hora. Uhul. É carro, hein? E o Fiote tá como? Derretendo. Chama. Aí, galerinha. Chegamos ao rolê, bebê. Vai vendo. Você tá maluco, hein? Queria só parar meu carro aqui no lugar e já era. Os caras vão parar lá dentro, será? Queria só parar meu carro de boa já. Beleza? Ó. Só as máquinas, cara. Nossa, mais fila ainda. Podia ter metido o Johnson ali, parado aqui. Sério. Nossa, velhinha amarela, bebê do cinto vermelho ainda, hein? Ganho. É carro que não acaba mais, hein, galera? O lugar aqui é bonito, ó. Chique. E a molecada? Molecada nem gosta, né? Da hora. E tá quente, hein, mano? E o jetão? Louco. Beleza? Suzuki também, ó.
aí, galerinha, se liga o tanto de carro, filho. Você tá maluco. Vai embora, bebê, ó. Acabar não. E o Fiote só de leves, ó. E será que tá lotado, galerinha? Será que tá lotado? Tá não. Olha o tanto de carro, Fifi. Você tá maluco. Deixa eu ver se dá um zoom aqui pra vocês, ó. Ah. Lotado. O lugar é bonito, hein, ó. Ó. Bonito o lugar, hein. Da hora. Se pá, ainda vou conseguir subir o drone, hein. Vamos ver. Ó, macho. Aí, galerinha. Demorou, mas chegou, bebê. Você tá doido. Vinícola Góes. Vai só encontrar um lugar pra parar a nave. Tchau, obrigado. É 11, eu não tava dormindo. Ó, tem até um rolezinho, hein? Vivências inexplicáveis. Ó, pessoal, aí sim. Só queria tomar um vinho, isso sim. Valeu, Jorge. Tá. Bora. Onde pago isso aqui depois? Ali no caixa, tá? Ali? Isso. Beleza, valeu. Aí, galera. Só encontrar agora um lugar pra parar o carro e marcha. Chegamos, galerinha. Missão concluída com sucesso. Ah, Maria, já tava derretendo aqui já. Achei engraçado que o maninho falou, mano, que você não ligou o ar-condicionado. Falei, não, já tô treinando já. Mas é que agora, né, a galera coloca ar-condicionado nos 12, não é possível. Aí, ó. Tá, vou dar uma volta aí, vou gravar pra vocês. Aí eu encerro esse vídeo, beleza? Se pá, eu faço outro, mano. Que lugar que é grande pra caramba, dá pra, né, dar uma desbrenvar. É isso aí, bora que bora. Pode parar daqui, moço. Da BM, da BM, Fifi. Beleza? Galerinha, vou fazer o seguinte. Já, né, mano, que entrou uma parte de carro pra lá, né?
eu vou fazer da seguinte forma, eu vou gravar os carros que ainda não entraram, aí eu encerro esse vídeo, aí faço outro pra vocês, fechou? Só bora, vamos encerrar o vídeo por aqui mesmo, ó. Só seguir aqui na fila, que a gente já pega uns projetinhos que ainda não filmamos, e bora que bora. Caraca, naquele modelo. Beleza, tudo bem? Só vamos, aí a gente encerra lá em cima, ainda vou ter que fazer essa caminhada no sol ainda. Bora. Chique, hein? Carimbada já pelos bravos, amante dos baixos. Beleza, Jô? Tudo bem? Só tão cuidar com os carros lá. Caraca, louco, hein? Da hora. Melhor ir desse lado aqui assim, ó. Primeira. E da hora, jovem. Rodinha da Wild ficou como? Aquele jeito. Ih, já quase estourei meu chinelo. Ah, estourei meu chinelo. Ei, caraca, esse filhote é foda. Aí, galerinha. Voltamos. Probleminha técnica aí, que a chinela já tá derretendo já. E aí, jovem, da hora? Caraca, se liga, doido. Nossa, monstro, hein, mano. Aí sim, só no ar-condicionado, bebê. Outro nível. Eu mesmo, né, podia colocar no ar-condicionado lá, galera. Falei, não, mano, eu vou sem ar-condicionado. Sou bravo, cara. Nossa, aqui eu vou ter que tirar uma foto, mano. Tem um monte ainda lá, galera. Eu vou pra lá, é isso aí, mas aqui eu vou tirar uma foto. É, jovem, você serve pra vocês. Eu ia até o final da fila lá, mas não vou mais não, bebê. A chinela já não tá aguentando, ó. Já tá derretendo, eu já tô com as pernas mole. Tô cadarizado. Belo, tá muito quente, mano. Dá não. E tá chegando os carros ali, ó. Tô com as pernas fracas, bichão. Não sei o que tá acontecendo, não. É fraqueza, mano. E ó. Não para, mano. E ó o que chegou aí, ó. Se liga. Nossa. Louco, né, mano? É o do Bravo lá, ó. Se liga. Você tá doido aí, ó. Ó. Olha a rola inteira ali, ó. Chique, hein? Eita, velho. Eita, quase que eu vou no chão já. Meu Deus. Civicão. Com as rodinhas original, tá? Bom, jovens, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Do lado aqui vai estar aparecendo para vocês um vídeo e uma playlist para vocês poderem estar assistindo. É bem provável que vai ser o primeiro vídeo e um outro vídeo relacionado ao evento Amante dos Baixos, demorou? O rolezinho tá como, galera? Lotado, tá chegando com um monte de carro. Tô para subir o drone ainda, não sei se esse vídeo vai aparecer filmado de drone. É bem provável que não. Enfim, mano, é muito carro, galera, ó. E eu quero conhecer um pouquinho do lugar, né? Dar um rolezinho e vou fazer outro vídeo pra vocês, fechou? E ó, não pode chegar cá, pô, ó. E tem um monte ainda lá pra lá, ainda pra entrar, ó. Da hora, ó. E a fileira de cá? Chique. Então é isso, galerinha. Gostou do vídeo? Deixa o like, comenta e compartilha pra geral. Tamo junto, valeu. Fui. Até o próximo vídeo.